Quem tá comigo aí? Bom dia, Michelzinho na pista. Sábado aqui em São Paulo. Modelado de 12 metros da obra de arte, hein? Montando a antena aqui já, tudo no esqueminha. Os detalhes da antena. Cadê? Tem mais? Vai lançar seu tubão daqui que esse tempo atrás lá, mano? 22 metros? É, vai dar um subiu. Ali, ele tem um código, tio. Isso aqui, mas ele já fala o código do cara. Já fala assim, não, aí. Certo, só esperar aí. Oi? Salve, Bicudo. Uma briquetes aí. Show. Chamaram o Felicinha? De bola, hein, rapaziada? Modelado de 12, obra de arte. Eu sei que em cima da Ponte Piquiri tinha um lá, bravo. Não, é aqui, é do nosso lado aqui. 500 metros do campo. Olha lá, Michel, 6 metros ainda tá quase saindo já, hein? E esse aí? Esse daí é 12? O outro ali é 12, o modelado que chegou agora. Eu acho que essa vai ser minha 12 metros e 14 aqui, hein? Ali, show. Ó. Segura aí o cabresto, Nilson. Olha o botijão aí, ó. Quem vai trazer o botijão? O pé, alemão. Meu? Qual que é a central, Alex? Qual que é a central, Alex? Leva ele mais pra aí, segura aqui desse lado. Vamos. Pode soltar. Caramba, mano. Faz tempo que você não vem? Nunca vi. Você tá zoando? Caramba, mano. Ele falou, entra na. Olha lá, viu, mano? Que molde, que pelota, hein? 12 da obra de arte. O pião aqui já quase saindo. Ó.
Aí, pessoal, pegando um ângulo de longe aqui. Nosso amigo Bicudo aí. Deu um salve pra ele fazer uma filmagem também. Bicudo, bons amigos nós temos. Peãozão saindo lá. Piãozão saindo lá, de 14 metros. Prazer, parabéns, obra de arte. O balão ficou show, hein, mano. Homenagem aí, motocão, se eu não me engano. Ficou na bucha já o modelado, hein? Aí show mais uma ali agora, hein? Da sorte é obra de arte. Nossa, baixo. Show, mais um. Sai de baixo, cuidado. Tá. Também que aquela bagda aí, Alex, tá soltando? Aquela bagda ali. De quanto? De 10? Ah, de 11? Cuidado, né? Abre esse ali, central. Puxa um pouco, pode puxar, Rodrigo. Só pra você descarregando. 7, eu vou puxar lá. É, tinha que pegar bem força, hein? Tá aí na antena já. Na antena. Ô, Alex, tem quanto de bandeira, você sabe? 21 por 28 antena. Aqui já, mano. 21 por 28, hein? Espera pegar uma força legal pra liberar o balão. Toda sorte, obra de arte. Vamos lá. Homenagem pro nosso amigo que faleceu aí, cara. Mais uma grande homenagem pra ele aí, ó. Tá aí, motocão. Tá aí, cara. David, saudades. Um grande amigo nosso aí, cara. Mais uma grande homenagem pra você aí. Que show, pessoal. Que show, cara. Olha. Vai de 15 anos de amizade com ele, hein, mano? Mais uma grande homenagem pra ele aí, ó. Nunca será esquecido das nossas memórias aí, ó.
Que dia perfeito, hein, cara? Olha. Olha isso, pessoal. Olha isso. Já colocou a bucha agora no balão preto. Que perfeição, pessoal. Olha. Parabéns, obra de arte. E ali, da hora, hein? Ficou, pô. Olha a obra de arte ali. Parabéns, obra de arte. Valeu pelo salve, rapaziada. Parabéns, pessoal. Show de bola, hein? Debaixo de sete chaves, dentro do coração, assim falava a canção que na América ouvi, mas quem cantava chorou. Quem ficou no pensamento voou com seu canto que o outro lembrou. E quem voou no pensamento ficou com a lembrança que o outro cantou. Amigo é coisa pra se guardar no lado esquerdo do peito, mesmo que o tempo e a distância digam não, mesmo esquecendo a canção, o que importa.